palestras de alto nível. Começamos o dia com o Henrique Lobo no auditório principal, e que essa pessoa maravilhosa deu um show para todo mundo. Estão muito consistentes. Aqui terminou a palestra de descarbonização, ali no Senac uma oficina de flores. Então, muita coisa boa acontecendo ao mesmo tempo, a pessoa fica doida, não sabe aonde vai. Dia foi ainda melhor do que o primeiro? Nossa, aqui, até amanhã, eu não sei não. Eu acho que isso aqui vai deixar marcas indeléveis em quem veio aqui. Demais. E até agora eu quero saber o que significa Indeleveis. Tudo certo, a imprensa comparecendo em massa aqui e o evento cada dia mais lotando. Ótimo, todo mundo tem que vir. De 9 às 19, pode vir. Aí tem show depois. Ah, é? Depois das 19 ainda tem musiquinha na praça de alimentação.